aquela porrada. Só assim ela aprende, né? Eu só dei uns tapas só. Porque ela é caso de pancada mesmo. Ela merece, né? No mundo de hoje, então, a mulher tá querendo se igualar ao homem. E a coisa não é por aí. Elas estão querendo tudo que o homem faz, elas querem fazer. Só que existe um limite, e elas não querem. Elas querem ultrapassar esse limite. Só que aí não tá certo. A mulher querendo conquistar espaço, ela acha que é igual a ela nunca vai ser igual a ela. Jamais. A diferença é brutal. Em todos os sentidos. Pois é, o Conselho Estadual da Condição Feminina está fazendo 15 anos. Neste vídeo, vamos relembrar um pouco da nossa trajetória e mostrar o importante trabalho que esse órgão vem desenvolvendo em defesa das mulheres. O Conselho não foi criado de cima para baixo. Ele surgiu como uma conquista do movimento de mulheres do Estado de São Paulo, institucionalizado por decreto em 1985 e por lei em 1986 pelo governador Franco Montoro. Desde o seu nascimento, o Conselho Estadual da Condição Feminina de São Paulo vem estimulando a criação de órgãos de defesa dos direitos das mulheres em vários estados e municípios. Foi a partir dele também que surgiu a ideia da criação do Conselho Nacional dos Direitos da Mulher. O Conselho Estadual da Condição Feminina é composto por um colegiado com 32 conselheiras e uma presidenta, eleita pelas entidades de mulheres do estado. Se muito vale o já feito, mais vale o que será. Obrigada. A mulher que engana o homem tem que ser presa na corrente. Orelha cortada, cabeça raspada, carrega do pé, dá pra tomar vergonha. Isso é coisa antiga que existe, ditado popular. Se ela der mancada, tem que tomar um pau mesmo, até deixar ela bem quebrada. E tem caso que o marido chega em casa, bate na mulher. Ele não sabe porque dá batendo, mas ela sabe porque tá apanhando. Gestão do Conselho Estadual da Condição Feminina, foram criados os primeiros serviços dirigidos especialmente à mulher, como as Delegacias de Defesa da Mulher, o COGE, Centro de Orientação Jurídica e Encaminhamento e a Casa Abrigo Convida. Nessa casa, cujo endereço não pode ser revelado por razões óbvias, as mulheres perseguidas pelos companheiros encontram proteção e aconselhamento. Aqui é uma casa abrigo, da Secretaria da Segurança Pública, vem para cá mulheres ameaçadas de morte, vem encaminhadas através da Delegacia da Mulher e elas ficam, permanecem aqui na casa um período de até 3 meses, mais ou menos. Uma mulher que às vezes ela fica 10, 15 anos, né, sofrendo agressões, ameaças, maus tratos, né, do companheiro, e aí quando ela decide que ela tem que sair de casa e resolver a vida dela de uma outra maneira, em 3 meses, ela estando aqui, ela consegue isso. Chegou em casa nervoso, aí o nenê brigaram por causa de um brinquedo. Aí ele bateu no outro mais de 3 anos, começou a bater no nenê, tapa na cabeça, e deu-lhe um chute nas perninhas, deu um soco no estômago dele. Aí eu peguei um pau bem grande que eu queria dar na cabeça dele, sabe? Mas eu não tinha coragem, porque o senhor desse, ele ia dar o segundo para acabar com ele mesmo. Então aí
fui falar para minha sogra que não dava mais para continuar com ele. Aí ele falou assim, o que você está falando? Me xingou um bando de palavrão, dava tapa no nenê, pegou batendo no nenê mais pequeno, deu vários tapas, porque eu tirei a cabeça para não tocar em mim, né? Aí deu no nenê, aí eu larguei o nenê no colo da minha sogra e fugi. Pulei o portão que estava com a chave e fui chamar a polícia. O que aconteceu é que ultimamente ele se tornou mais agressivo e só falava em me matar, tentou me furar de garfo, pisava, eu deitado na cama, ele pisava em mim, de sapato no meu rosto. Na última agressão, ele agrediu a minha filha também, né? Ela só tem 10 anos e ele deu um chute nela. Então eu falei, bom, agora não tem mais condições de ficar. E vim para cá. E seu emprego? Eu acabei perdendo, que eu trabalhava de diarista, ganhava em torno de R$560. Ele ligou lá e ameaçou o meu patrão. Então ele falou que ia lá, que ia me matar lá, que ia matar eles, que ia sequestrar os filhos deles. E, então, por causa disso, eu acabei perdendo o emprego também. Então eu estou aqui agora, mas pelo menos aqui a gente está com, assim, tranquila, né? Aquela paz de espírito. Porque até engordar, eu engordei. Já engordei 1 quilo depois que eu estou aqui, porque eu deito e durmo sossegada. Né? Depois que ele pegou uma faca, enquanto ele estava me agredindo, eu estava suportando, eu estava ficando ali. Né? Ele mostrou a faca para mim. E aí eu só pedi a misericórdia de Deus, aquela faca caiu no chão, não sei como. Eu chutei a faca, abri a porta e saí correndo. Dormi uma noite numa praça. No dia seguinte, ele estava alcoolizado quando eu cheguei à noite. E aí ele tentou me agredir novamente. Aí o soco que ele ia dar em mim atingiu ela, né? Foi fratura nos dois dedinhos. O meu trabalho consiste basicamente em dar proteção para essas vítimas. Sair à procura de solução para os seus problemas, então a gente dá escolta. Eu já tive confrontos, sim, com maridos, porque esse é um dos trabalhos que a gente tem também quando tem que se resgatar algum bem das mulheres, né? Como roupas, que seriam os bens, são as roupas, porque em geral elas saem corridas, né, de casa, não dá tempo de pegar documento, não dá tempo de pegar o básico, né, para sobreviver. Para a mulher resgatar sua dignidade e o respeito que ela merece da sociedade, o que precisa haver também é uma reciclagem nos valores sociais masculinos. Quando existe um certo consenso cultural, as coisas são diferentes. O senhor acha que nas classes mais baixas as mulheres apanham mais? Lógico que sim. Isso aí é um fator cultural. O diálogo inexiste em função da própria cultura. O senhor acha que as mulheres de filósofos, de intelectuais, apanham menos? Com raras exceções, acho que sim. Ao contrário do que se imagina, a violência contra a mulher é um fenômeno generalizado que atinge mulheres de todos os níveis sociais. Você já bateu em alguma mulher alguma vez? Já. O que ela fez? Olha, ela mentiu. Os tapinhas merecem sim, né? Tem casos que ela provoca. Talvez o ato mais importante foi a criação da Delegacia da Mulher, porque elas sabiam o que significava a ida de uma mulher que sofria violência em sua casa a uma delegacia comum. E elas diziam, aí o delegado é homem, o subdelegado, ela não é respeitada. Criou-se a Delegacia da Mulher. E o resultado é tão importante que
e se apresentou uma face que não era conhecida da violência dentro do lar. A 7ª Delegacia da Mulher, na Zona Leste de São Paulo, é uma das mais movimentadas de todo o estado. Logo aqui na entrada, fica um livro na recepção, onde são registrados os atendimentos. Só neste ano, já foram 7.345. É muita gente? Muita gente. Em média, 30 e pouco. Já chegamos a atender quase a 50 por dia. Num único dia? Num único dia. Desde que foram criadas há 13 anos, as delegacias da mulher têm representado um papel muito importante de valorização dos problemas que afetam as mulheres em todo o estado de São Paulo. Por que existe essa valorização, doutora? Porque com a criação da delegacia da mulher, a mulher passou a ter um espaço só dela, né, onde ela pudesse expor os seus problemas, expor a violência de que é vítima, sem sentir vergonha, porque ela está expondo isso para uma outra mulher, né? Uma delegada de polícia, uma escrivã de polícia, mulheres essas capacitadas para esse atendimento à mulher vítima de violência. O que é que te trouxe aqui, Eliane? Meu marido me agrediu porque eu fui reclamar que meu filho estava no banco da frente e minha prima viu. Então, eu acho errado, criança no banco da frente, fui reclamar com ele, fui pedir para ele não fazer mais. Ele veio e me agrediu. O que ele fez? Ele me encheu de tapa, daí minha irmã foi separar, ele bateu na minha irmã também. Daí depois eu chamei a polícia, só que não adiantou em nada. Os policiais não queriam levar a gente para a delegacia. Você pensou duas vezes antes de vir à delegacia? Não, porque eu acho que a ignorância tem que acabar, né? E eu acho que como nós mulheres temos que nos defender. Em vez de chegar a mim, conversar comigo, falar para mim conversar, né, com a criança, não, ele preferiu bater, aonde ele jogou meu filho no chão e deu vários chutes nele. E o outro ia passando, chutou meu filho, puxei ele pela camisa, aí ele veio contra mim. Então, me separei através da delegacia. Elas foram lá em casa, porque ele não queria ir até a delegacia. Eu sozinha era capaz de sustentar meus filhos com meu serviço, com meu emprego, e ele como desempregado, só sugando de mim, não tinha como. Mas graças a Deus venci. Gestão, trabalhou-se para a institucionalização do Conselho Estadual da Condição Feminina. Também foram intensas as atividades na área do trabalho feminino, com vários eventos com sindicalistas e trabalhadoras rurais. Mas a grande mobilização neste período foi para a campanha Alerta Mulher para a Constituinte. Entre 1988 e 1989, o Conselho Estadual da Condição Feminina intensificou a produção de material educativo sobre as creches, violência e ações pela saúde da mulher. O Conselho Estadual da Condição Feminina também participou da celebração dos 100 anos da abolição, constituindo o Tribunal Winnie Mandela, que julgou os crimes de racismo contra as mulheres. Gestões, o Conselho Estadual da Condição Feminina atuou de forma significativa nas ações preparatórias, realizações e desdobramentos das inúmeras conferências da ONU. O objetivo era garantir que todas as questões mundiais fossem analisadas também sob a perspectiva de gênero. Há 15 anos, o Conselho vem participando de eventos nacionais e internacionais, buscando garantir a defesa dos direitos da mulher.
Conselho Estadual da Condição Feminina também incentiva, apoia e participa de intercâmbios com outras organizações nacionais e internacionais de mulheres. Sabe bem da importância da comunicação para a visibilidade das questões específicas das mulheres e vem atuando nesse sentido. Um exemplo é o programa de rádio A Voz e a Hora da Mulher. Você está ouvindo o programa A Voz e a Hora da Mulher. Hoje nós estamos aqui entrevistando a ex-prefeita e a atual deputada federal, Luísa Erundina. Você falou do poder, mas você, para exercer esse poder, enfrentou muitas dificuldades, né, enquanto mulher. Quantas vezes a gente desvaloriza a mulher porque a gente não se valoriza a si mesma. Uhum. Sobretudo quando se trata da questão de poder, né? É verdade. Quando se trata de poder, a gente sempre pensa nos homens. É o homem que pode, é o homem que é competente. Verdade. E nós, do Conselho da Condição Feminina, temos lutado muito, Erundina, no sentido de tentar romper essas discriminações, esses preconceitos. Sim. Não é fácil, né? Bom, nós que agradecemos a você, Erundina, por ter vindo aqui nesta tarde participar com a gente. A Rádio Mundial acabou de apresentar A Voz e a Hora da Mulher. Uma das funções básicas do Conselho é assessorar o governo do Estado nas questões e políticas públicas relativas à mulher. Ele desenvolve pesquisas e contribui para aperfeiçoar e fazer cumprir a legislação. Encaminha e viabiliza reivindicações dos movimentos de mulheres. O aborto acontece no nosso país e quem morre de aborto são as mulheres pobres, são as mulheres das camadas populares. É por isso que nós estamos com essa palavra de ordem. Direito ao nosso corpo, legalizar o aborto. O Conselho Estadual da Condição Feminina luta pela legalização do aborto e, ao mesmo tempo, denuncia a esterilização em massa de brasileiras. Uma das maiores batalhas do Conselho Estadual da Condição Feminina é, sem dúvida, a implantação de ações no Serviço Público de Saúde. Entendendo que a mulher necessita de assistência em todas as fases da sua vida, o Conselho Estadual da Condição Feminina atua diretamente junto às mulheres e busca informá-las sobre seu corpo, sua sexualidade e seus direitos reprodutivos. Acabamos de criar a primeira casa de parto que ajuda as mães a darem à luz com segurança. O Conselho propõe, incentiva e acompanha programas como a gravidez na adolescência e a humanização do parto. A Casa do Adolescente é um espaço aberto onde as mulheres adolescentes e os homens adolescentes discutem as suas dúvidas, as suas emoções, os seus planos de futuro e são também atendidos do ponto de vista físico, psicológico, odontológico e social. O programa do adolescente só existe porque ele foi elaborado por um grupo de mulheres, né, que é do movimento de mulheres, que foi a partir do movimento de mulheres. Então, a concepção desse atendimento integral, né, com a questão de gênero, com o espaço de discussão, vem todo do movimento de mulheres. E como participante do movimento de mulheres e depois do Conselho da Condição Feminina, eu pude entender e estender também para as pessoas que trabalham comigo essa questão dos direitos da mulher, a questão de gênero. E hoje as adolescentes estão vivendo precocemente os problemas que as mulheres viviam nos anos 70. A violência também acontece na adolescência. A gravidez desprotegida também acontece. O abandono, a falta de direitos, o assédio sexual, né, o abuso sexual e também a desigualdade de oportunidades acontece entre as mulheres adolescentes. Por que você veio aqui na Casa do Adolescente? Porque por um melhor atendimento, né, e para tirar algumas dúvidas sobre gravidez, assim, né, como a gente faz para não ter um filho. A gente deve se preocupar, assim, né, porque tem algumas pessoas assim que não se importam com essas coisas, que acham que é besteira, mas uma besteirinha pode se transformar num grande problema. Eu acho que eu comecei a ter relação muito cedo, entendeu? Mesmo porque eu não tinha, assim, ensinamento de mãe, pai, essas coisas. Aí uma amiga minha fazia tratamento aqui já há 2 anos, ela disse que era muito bom, aí eu resolvi vir, né? Tinha dúvida de como engravidar, de como não engravidar, então eu já tirei essas dúvidas aqui hoje e outros dias também. Porque antes eu não tinha cuidado nenhum comigo. E agora, né, eu tô melhor, tô tendo cuidado, tô me cuidando mais do que algumas garotas de 20, 25 anos.
Ainda na área da saúde, o Conselho fortalece e estimula a implantação do Programa de Atendimento à Saúde da Mulher, o PAISME. Desde sua criação, o Conselho Estadual da Condição Feminina vem trabalhando junto ao movimento de mulheres negras, denunciando todas as formas de discriminação e preconceito. Vem desenvolvendo programas e projetos para eliminar as desigualdades raciais e promover a participação política da mulher negra em todos os âmbitos da sociedade. Como negra, me preocupo particularmente em elevar nossa condição. Ao contrário do que se pensa, o Brasil não é uma democracia racial. O racismo tem sido uma das formas de exclusão de grande parcela da população feminina, que é a das mulheres negras. A instalação da Comissão de Mulheres Negras no Conselho possibilitou a criação de várias organizações específicas de mulheres negras. E hoje é o setor que mais cresceu no movimento de mulheres. Existem muitos espaços possíveis para a nossa atuação. É importante construir e ocupar todos eles. Temos de nos considerar como sujeitos da nossa própria história. Queremos participar em condições de igualdade, combatendo a pobreza, a discriminação e a exclusão social. Os direitos das mulheres são direitos humanos. Reconhecer esses direitos é viabilizar o equilíbrio das relações entre homens e mulheres. Vamos entrar no próximo milênio com saúde integral, educação igualitária e segurança plena. E vamos transformar o mundo num espaço mais humano, fraterno e solidário, onde as diferenças nunca mais sejam transformadas em desigualdades. É de cristal, de ouro e de carmim, a cor de todo axé, um toque de alecrim. Ela é mulher, a força toda em suas mãos, ouro e axé, um canto negro, uma oração. Ela é de aço, de costela e de dendê, brilha no céu em sete cores, vem dizer que ela é mulher, a força toda em sua mão.